Não resistiu, tá bem na pontinha. Não resistiu e veio, né? Bonitinha. Bonitinha, tarairinha. Chegou a dar uma fiada ali na ponta do. Tem que pegar o alicate. Agnesca. Larga, seja uma menininha boa. Bonitinha. Tchau, obrigado. Nossa. Ah, o que acontece? Perdi a linha, risca já não. Cortou meu cabote de açote. Como que corta o cabo delas, cara? Traíra grandinha, mano. Dificuldade de trazer uma traíra lá no meio do mato. Mas é. Nossa, e onde que entrou no zão? Gorda. Imagina. Gorda, gorda, gorda. Calma. Como que você tá na mão? Ei. O que você quer fazer? Loca, loca, loca. Calma, calma, que louquinha. Tchau, obrigado. Aqui não tá lá em casa, bicho velho. Eu tava demorando me pegar, tá louco, rapaz. Ai, tô indo, mano. Como é?
Não, acho que não é. Agora que isso não vai tomar. O Jurassic de Lapa. Pequenininha, mas aí por isso que ela é. Pode pular, pode pernear. No coroa não tem perdão, hein, que vocês vão usar offset. O problema é esse aqui, ó, que eu quase não uso. Mas tá aí a bichinha. Tá aqui ou não tá lá em casa? Nossa. Meu Deus. Falei que tinha que tentar. Coisa linda. Olha só que trilha bonita. Karma, karma que você vai virar assado pro meu irmão. Isso não é bom pra você, né? Mas fazer o quê? Comer um peixe, falei pra ele que ia levar. Fala galera, beleza? A loja que é o bicho agora também é show de pesca. Estamos aí com o nosso amigo Decona, Tipo de Pesca. Mostra pra eles a nossa loja aí, Pedro. É isso aí, pescadores e pescadoras aqui da região de Ponta Grossa. Estamos aqui na Tibas de Pesca, uma loja completa que vai atender a toda a variedade da sua pescaria. Com iscas artificiais, naturais, massas, componentes, parte de camping, varas, molinetes, carretilhas e sem esquecer, obviamente, do pescador de caiaque. Pronta entrega de muitos caiaques em várias cores. Essa aqui realmente é um show de pesca.